quintal, gente. Você vira aí a porta, né? Mas é pra ter medo, é pra se vocês pisarem e tirar da sua casa. Ó, vocês viram aí, né? A dengue hemorrágica leva a esse estado. Esse senhor morreu porque não cuidou do quintal da sua casa. Entendeu? Então, já que o papai de vocês, a mamãe, já tá tendo tempo pra cuidar da casa de vocês, do quintal, como vocês podem fazer pra ajudar? Sabe aquelas garrafas PET, garrafa de Guaraná? Então, pega aquelas garrafas e tampar. Se não tiver tampa, virar ela de cabeça para baixo. Aqueles vidinhos de iogurte, amassar, jogar no lixo. Latinha de Guaraná também, amassa. Aquelas tampinhas de garrafa mesmo, vira para baixo para ela não acumular água. Casca de ovo, quebra, não deixa no quintal. Vamos cuidar do quintal da casa de vocês para que não venha a ter um caso desse na sua casa. Quem aqui já assistiu o desenho aí? Desenho animado? Quem é o inimigo do Batman? É o Coringa. E o do Super-Homem? Lex Luthor. Então, a gente vai ser pro Mosquito, vai ser o super-herói da casa de vocês. Cada um de vocês vai cuidar da casa de vocês como se fosse o super-herói. E quem vai ser o inimigo de vocês? Quem vai ser? O mosquito da dengue. E como é que a gente vai fazer para acabar com o mosquito? Mas para acabar.